Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de hoje nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de hoje nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de hoje nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Prece é a campina das almas. Deus nosso Pai, todo misericordioso, vem lhe pedir por essas almas aflitas a proteção, a cura de qualquer enfermidade do corpo físico, astral e espiritual, e com a sua compaixão possa perdoar os pecados, os erros, as escolhas feitas que os fizeram desviar do caminho da paz, do amor e da graça. E que as almas benditas possam guiar sempre pelo caminho certo a se seguir, e com a bênção de Deus possamos prosseguir sempre em frente. Que o vó campina nos livre de todo mal, de toda inveja, de todo olho grande, e nos proteja dos inimigos carnais, ocultos, e não nos deixe que nenhum mal nos atinja. Que assim seja pela graça do Senhor e de vó campina. Axé. Salve as almas benditas, adorei as almas.